Por você que nós estamos aqui, plantonistas. Boa noite, bem-vindo à TV Plan. Você acompanhou há pouco o Giro Esportivo, seguindo a nossa programação ao vivo. Hoje é quinta-feira de muita notícia ao lado aqui da nossa tropa de elite. O nosso WhatsApp, é só começar, né? Começou já bombando aqui no plantão. Espero que você tenha passado bem de ontem, porque o bicho vai pegar e a notícia vai pipocar na sua tela. Tá aí o nosso WhatsApp, pipoca ele aí, 999-27-3591. Vamos, daqui a pouco tem um destaque do plantão. Paulinho já apareceu para você. É uma boa notícia que nós temos agora, né? Tá nos principais portais do Brasil. Tá na capa, né, do UOL. Claro, o número de mortos, mas de certa forma nós estamos avançando aqui no Brasil com relação à vacinação. Até que enfim, o Ministério da Saúde anunciou um acordo por 46 milhões de doses da Coronavac até abril. O contrato com o Butantan, com o Instituto Butantan, compreende um total de 100 milhões de doses até o final do ano. E tem uma imagem que viralizou agora à tarde, muito bacana, né? Funcionários do Butantan se abraçando e chorando, né, devido a esse acordo. E tomara que realmente esteja próximo aí o início da vacinação, né? A gente torce. Só que, por outro lado, o número de mortes no Brasil chega a 200 mil. 200 mil casos. Né? Agora, em março, está indo para um ano de pandemia já. Né? É isso mesmo? Não, foi fevereiro, né? Foi fevereiro porque eu peguei férias. Eu lembro do passado em fevereiro. Então, em fevereiro agora, já vamos para 12 meses de pandemia. Temos a vacina já sendo aplicada na grande maioria, né, dos países. No Brasil ainda não. E quando começar, espero que possa deslanchar, não é isso? Nós vamos destacar aqui no plantão os números de Poços de Caldas, seguindo até essa tendência do Brasil. Infelizmente aqui também é um número negativo. Passamos na cidade do número de 3 mil pessoas com Covid. Isso mesmo, sobe para 3.055 o número de casos positivos do novo coronavírus aqui em Poços de Caldas. Temos há pouco a atualização do boletim epidemiológico. 3 árvores com risco de queda serão retiradas amanhã em frente à prefeitura no centro da cidade. Tá sabendo dessa, plantonista? Daqui a pouco eu conto a história. E teve ação da Guarda Municipal também, apreensão de drogas escondidas no prédio do Programa Municipal da Juventude Vilas Unidas. Gente, drogas no prédio, lá na Zona Oeste. Pelo amor de Deus. Pode voltar pra mim essa última aí, por favor, Mari. Porque eu vou falar uma coisa. Drogas no prédio, onde a questão é a educação. Olha só, gente, teve um acidente entre um carro e uma moto. Esse acidente deixou pessoas feridas na tarde de hoje, aqui no centro da cidade. Gente, trânsito aqui em Poços de Caldas cada dia é mais complicado, né? Teve um outro caso também que o motorista perdeu o controle direcional e capotou o veículo em Caldas, lá na cidade do meu grande amigo e irmão Gilson Guilanda, que agora está radicado em Caldas. Depois de passar por Poços de Caldas, depois de passar por São José do Rio Pardo, depois de passar por São João da Boa Vista, agora, e depois, antes, né, por Nova York, agora tá em Caldas, meu grande amigo e irmão, que tá assistindo o plantão agora, o Gilson, que foi nosso gerente aqui durante muitos anos, aqui na TV Plan. Quem que tá comigo aqui hoje? Por favor, tropa de elite. Letícia Fagundes tá chegando para contar histórias aqui no plantão pra gente também, não é isso, Letícia? Boa noite e bem-vinda. E você vai ver ainda no plantão 47 desta quinta-feira que a Polícia Militar prendeu 2 rapazes suspeitos de tráfico de drogas e apreendeu o veículo utilizado por eles na Zona Leste de Poços de Caldas.
Criminosos em um veículo com placas de Poços de Caldas assaltam uma padaria e mercearia em Bandeira do Sul. Além disso, atiraram contra a viatura da Polícia Militar na noite desta quarta-feira. E ainda, a Polícia Civil inicia a coleta de DNA de condenados para banco de dados. Essas são algumas das notícias que você acompanha agora no Plantão 47. Muito obrigado, Letícia Fagundes, que segue com a gente aqui no plantão, hein? A Polícia Militar, através da equipe do Grupo Especializado de Prevenção Motorizada, eles prenderam dois rapazes suspeitos de tráfico de drogas na zona leste aqui da cidade. Ó a turma aí no chão, o monzão estacionado, a droga, o dinheiro, o documento e o celular. De acordo com os militares, os rapazes seguiam em atitudes suspeitas nesse Monza que você viu na imagem. Antes de mais nada, os militares deram ordem de parada, que não foi, né, obedecido. Aí o pessoal pisou fundo no Monza, motorzão 1.8, né, 10 litros de gasolina a cada 500 metros, porque isso aí bebe mais que não sei o quê. E aí, enquanto o Monza fugia, a polícia perseguia, o passageiro que estava nesse veículo, a informação é que ele arremessava drogas pela janela, né? Estava dispensando ali o bagulho, né? Estava dispensando o bagulho lá, Marcelo. A turma vai só, né? A polícia chegando, joga aí, achando que não vai ser pego, né? A moçada não tem um pingo de juízo. Bom, o veículo foi perseguido e abordado pelos militares. Foi todo mundo apreendido. Vamos lá, tem aí 4 buchinhas de maconha, um tablete prensado da mesma droga e também um celular. Os suspeitos, juntamente com o material apreendido, foram conduzidos para a delegacia da Polícia Civil. O Monza foi lá pro pátio do Detran, né, gente? Vai ficar um tempão lá no tempo, né? Se tiver com a documentação, então, aí que o bicho pega, se tiver irregular, né? Aí que o bicho pega. A gente conta muita história aqui no plantão, né, do Corpo de Bombeiros, da Polícia Rodoviária Federal, da Polícia Rodoviária Estadual, Polícia Militar, Polícia Civil e a Guarda Municipal também. Aliás, quero mandar um abraço aqui ao Inspetor Bastos. Há pouco falei com ele aqui pelo celular. Um abraço, Inspetor Bastos. Um bom 2021 para toda a equipe, né, da Guarda Municipal, que segue com os trabalhos em 2021. E teve uma operação interessante envolvendo a Guarda Municipal, a Guarda Civil aqui de Poços de Caldas, e uma escola municipal. Eles encontraram 3 pacotes com maconha escondidas em 2 salas de aula. Sabe onde, gente? Olha aí a imagem. No prédio do Programa Municipal da Juventude Vilas Unidas, na Zona Oeste aqui de Poços de Caldas. Foi agora há pouco, viu, gente? Olha só. De acordo com a Guarda Municipal, a droga foi encontrada durante o patrulhamento pelo prédio público. Bem agora, 4:30 da tarde. No endereço, uma equipe acabou se deparando com uma parte do telhado de uma das salas quebrado. Ainda segundo a Guarda Civil, ao vistoriar o local, eles encontraram esses 3 pacotes com aproximadamente 300 gramas cada de maconha. O material foi apreendido e encaminhado para a delegacia. Deixa eu ver o prédio aí. Olha só o telhado quebrado, certamente invadiram ali para guardar a droga, para mocosar a droga, a linguagem da bandidagem, né? Para mocosar a droga. E aí a GM presente, tá vendo só, prefeito Sérgio Azevedo, por que é importante o senhor investir na Guarda Municipal? Tá vendo só por que é importante o investimento para esses servidores? Com pequeno efetivo, eles fazem um trabalho muito importante aqui na cidade. Fazem um trabalho muito importante. Às vezes as pessoas não gostam de críticas, né? E eu já fiz algumas críticas ao atual prefeito, tenho uma grande amizade com ele. Mas eu rodei por algumas cidades aqui do sul de Minas que tem a Guarda Municipal nos últimos tempos. E essas cidades têm investido muito nesse segmento. Porque a Guarda Municipal, ela é um braço da Polícia Militar também no combate ali à criminalidade. Eles fazem um trabalho muito importante. Olha só no que resultou isso aí. Desfalcou ali o traficante da região, né? Vai dar prejuízo ali pro aviãozinho, vai dar prejuízo para uma cadeia de pessoas que participam, né, do tráfico de drogas. E é uma operação que a gente tem que valorizar e muito.
uma quantidade significativa apreendida agora à tarde pela Guarda Municipal. Por isso que é importante o investimento, não só na questão humana, que hoje é o mais importante. Um concurso público para a Guarda Municipal, eu confesso que é uma coisa que eu tenho falado muito aqui, já está até cansativo de tanto cobrar, mas não vou parar de falar. Não vou parar de cobrar aqui, porque isso tem que acontecer. O Rafael participou com a gente, né? um dos projetos do Rafael é até mesmo poder, né, conseguir que a Guarda Municipal trabalhe armada também, que já acontece em grande parte do Brasil, onde tem a Guarda Municipal, os GMs já atuam armados também. Então, esse investimento tem que acontecer. A questão do armamento é uma discussão para um outro, né, para um outro tempo. Mas hoje, uma prioridade para a Guarda Municipal seria, sem sombra de dúvidas, o concurso público. Quanto mais GM protegendo os nossos prédios públicos, as nossas praças, melhor. Onde tem um GM, não tem traficante. Onde tem GM não tem bandidagem. Um criminoso roubou um carro de uma mulher de 63 anos utilizando um facão lá no Dom Bosco. Foi noite de terça-feira, a mulher levou um susto danado e quem que não levaria com um facão no pescoço, né? A vítima contou que o criminoso anunciou o assalto colocando o facão no pescoço dela antes de fugir com o carro. A vítima estacionou o veículo modelo Siena na esquina das ruas Domingo Botelhos Vaz com a Paissandu. Depois de um tempo, ao retornar para o carro, ela foi surpreendida pelo criminoso, que agarrou pelo pescoço, exibindo o facão, e ali ele começou a ameaçar a mulher. Na sequência, ela pegou a chave do carro e fugiu em alta velocidade. Assim que ela recebeu a denúncia, assim que a polícia recebeu a denúncia, eles partiram ali para o bairro, algumas viaturas, saíram em rastreamento e encontraram o veículo abandonado. Ele estava na rua Belo Horizonte, próximo a uma mata. O carro estava abandonado, aberto. De acordo com os militares, foram feitas buscas em toda a região, mas o suspeito do roubo não foi encontrado. O criminoso não levou nada do veículo recuperado, né, gente? Coisa boa, que pelo menos não deu prejuízo para a mulher. O prejuízo ali é o prejuízo psicológico apenas, porque fica um susto, a pessoa realmente fica assustada por um bom período. Agora, falando desse caso ainda, só para a gente constar, as imagens de câmeras de segurança gravaram a ação desse criminoso, viu? E essas imagens serão entregues para a Polícia Civil, que passa agora a investigar o caso. E três homens armados assaltaram uma padaria e uma mercearia no centro de Bandeira do Sul ontem à noite. A PM foi acionada, foi aí, ó, nesse local, ali tem uma mercearia. Olha só, tinha isqueiro, tinha mata-formiga. Aquilo é o mata-formiga? É, ô Marcelo, tem um pacotinho amarelo lá. Ah, não, aquilo é fumo, né? Eu não sei de onde que eu tirei mata-formiga. Eu não sei de onde que eu tirei mata-formiga. Coloca lá pra mim. Consegue pausar essa imagem aí, ô Querubim? Consegue? Na hora que voltar aquela imagem, para lá pra gente ver o que que a bandidagem levou. Vamos ver, vai voltar a outra imagem, a dos itens levados pelos bandidos. Olha, agora enche a tela pra mim. Enche a tela pra mim. Obrigado, tropa de elite. Vamos lá, ó. Ah, era cigarro. Os bandidos levaram cigarros. Tá vendo, Pedro? A turma fez. Eles fizeram uma feira. Nota de 50. É o paieiro. É o famoso paieiro, o Pedrão. Conhece, hein? O famoso paieiro. Um abraço ao Ventalina em São Tomé também. Olha só, celular. A turma gosta, né? Boné, né? Luva. Pra que é aquela luva lá? Não é pra proteger da Covid, não, né? Cigarro, paieiro, como diz o Pedrão, e muito isqueiro. Aquilo ali, esse isqueiro, dá pra acender fogueira até 2095. Hã? Rato. É rato? Por rato. Hã? Quem rouba isqueiro é rato. Ah, quem rouba isqueiro é rato? É linguajar disso aí da turma? Eu não sabia. Então é um bando de ratazana que participou desse assalto. E é o bonezinho lá de marca, vocês viram? É o boné do jacarezinho lá, ó. Ó o bonezinho amarelo lá, que chique, ó. Como diz aí a bandidagem. Divide a tela agora, tropa. A turma ali, ó, querubim, anda só no pano. Né? Os mano, eles andam só no pano. Os mano, eles andam só no pano. Vamos lá, gente. A polícia foi acionada, foi pro choque também. Duas mulheres e um adolescente foram conduzidos até a delegacia, só que dois criminosos ainda não foram localizados. Os proprietários contaram, gente, olha só, que eles foram surpreendidos pelos três homens, que de posse de uma arma de fogo anunciaram o assalto. Dois suspeitos
ficaram encarregados de fazer a feira, de fazer o mercado, né? Enquanto o outro ficou lá com a arma, ameaçando os comerciantes. Aí um saquinho plástico lá, o rapaz ia só, vai lá, coloca aí, coloca aí, coloca aí, né? Ainda segundo informações do casal repassadas para a PM, o rapaz que portava a arma de fogo teria efetuado um disparo. Em seguida, os três fugiram correndo a pé e entraram em um Corsa. Vermelho com placas de Poços de Caldas. Os criminosos seguiram sentido a BR-146. Próximo à entrada ali que dá acesso à Pedra Azul, um dos rapazes atirou em direção à viatura em que os militares estavam. Eles estavam perseguindo ali com uma certa distância. Dois dos homens saíram correndo em direção à mata e não foram mais localizados. O veículo era ocupado por um adolescente e uma motorista, que foram abordados e todo o material, como você viu na imagem, foi recuperado também. Segundo a Polícia Militar, com o menor foi encontrado uma grande quantia em dinheiro. Tem uma graninha boa lá mesmo, hein? Munições de calibre 22 e com a motorista. O que, que essa moça estava pilotando, hein? Ela estava acompanhada de uma amiga. Eram duas mulheres, então. Duas mulheres, só que elas negaram participação no roubo. Agora, como que elas vão explicar? Elas estavam transportando os rapazes? Né, vai ter que explicar, né? Tem o direito de se defender, né? Mas vai falar o que lá em casa? Hein, Mari? Vai falar o que? Carona. Hã? Deu carona? Carona. Eu não dou carona pra ninguém. Eu tenho medo da carona. E eu, quando era mais jovem, eu pegava muita carona. Mas hoje em dia tá difícil dar carona, né? Você não sabe quem que vai entrar ali do teu lado. Você não sabe se é uma pessoa boa ou não. Os suspeitos foram encaminhados para a delegacia da Polícia Civil. Juntamente com os materiais apreendidos, o veículo foi removido ao pátio do Detran. A Polícia Militar, né, segue aí no encalço dos bandidos. Bom, não segue mais porque eu acho que eles não estão procurando até agora, desde ontem isso aí, né? Porque é só o Curupira agora para achar essa turma lá no meio da mata, né? Porque cascaram foi no meio do Gabirobá. Um motociclista e uma pessoa que estava na garupa ficaram feridos em um acidente com uma caminhonete na tarde de hoje no cruzamento da rua Ouro Preto com a Avenida José Remígio Présia. Nós vamos para a Zona Leste agora. Olha aí a movimentação e ali, né, as duas pessoas caídas ao chão. Nossa, mas que estrago, hein, gente? Que estrago. Para a Polícia Militar, os envolvidos apresentaram versões diferentes. Então vamos às versões. O motorista da caminhonete relatou que trafegava pela rua Ouro Preto, sentido avenida. Ele disse que no momento em que a motocicleta dele passou no semáforo vermelho, não deu tempo de fazer nada. Já o piloto da motocicleta relatou que seguia pela avenida sentido centro, quando o motorista da caminhonete teria ultrapassado o sinal vermelho. A documentação dos condutores dos veículos estava em ordem e foram liberados no local. Os ocupantes da motocicleta foram socorridos pelo SAMU e encaminhados ao Hospital da Santa Casa com ferimentos leves. Apesar do susto e danos materiais, o motorista da caminhonete não se feriu. Mas não tem nem como, né, se machucar numa história dessa. Agora, pro pessoal da moto ali, deu ruim, gente. Que tamanho de pancada, tomara que eles estejam bem. E o estrago é muito grande. Que tamanho de pancada, hein? Eu não vou falar, Marcelão, o que eu falei aqui essa semana, não, viu? Pra vocês não ficarem pegando no meu pé depois. Olha, tá na hora de manipular a sua fórmula? A Farmácia Santa Cecília é o local que você pode confiar. Farmácia completa com manipulação de medicamentos e cosméticos. Tem homeopatia, florais, produtos naturais e chás. A Farmácia Santa Cecília tá aqui na Assis Figueiredo. Controle de qualidade. Você pode encomendar a sua fórmula através do telefone 3722-1732. 3722-1732. Farmácia Santa Cecília, a sua fórmula é manipulada, tão única como você. Vamos falar também do boletim epidemiológico. A gente começa rodando o estado de Minas Gerais. Teve já hoje pela manhã atualização das últimas 24 horas e 155 mortes foram registradas aqui em Minas Gerais. O boletim com atualização na manhã de hoje, ele trouxe um número de 12.366 óbitos. Em comparação com ontem, eram 12.211. O estado chegou agora, gente, a 571.657 casos confirmados pelo coronavírus. Ontem, eram 566.207 casos, um aumento de 5.450 casos positivos no estado. O informe epidemiológico aponta ainda que até o momento são 43.966 casos em acompanhamento,
515.325 pessoas foram recuperadas da Covid-19 no estado. E Poços de Caldas teve também atualização agora há pouco. Passamos, infelizmente, da casa dos 3 mil casos positivos. Agora são exatamente, né, 3.055 casos confirmados de Covid-19. São, comparando aí, né, fazendo uma comparação nas últimas 24 horas, são 62 novos casos com relação à última atualização. São 2.328 pacientes recuperados, 608 estão em isolamento domiciliar, 17 deles em unidade de terapia intensiva e 15 em leito clínico. São 87 óbitos de Poços Caldenses e 52 de não residentes. Um óbito ainda segue em investigação. Dos casos positivos, 1.551 são pacientes mulheres e 1.504 homens. A faixa etária de maior incidência é dos 30 aos 39 anos, seguida da faixa etária entre 40 e 49 anos. A taxa de ocupação de unidade de terapia intensiva está em 35,09%. Dos 57 leitos, são 20 leitos ocupados, todos por pacientes confirmados. Destes, 17 são Poços Caldenses. Outros 3 são de outras cidades, um de Caldas e 2 de Andradas. O boletim também informa que já foram realizados no município 28.258 testes e exames, sendo 10.513 nos hospitais particulares. Olha só, 556 em empresas, 15.049 na rede de saúde municipal e 2.140 na FUNED, em Belo Horizonte. O total de testes disponíveis no município é de 6 mil. A região leste continua. Temos atualização também. A região leste, gente, de Poços de Caldas. Atenção você que é morador da zona leste de Poços de Caldas. Essa região é a região mais afetada do município. São 1.002 casos até agora, 1.002 pessoas. A Zona Sul vem em segundo, com 608 casos. A Zona Oeste aparece com 552 e o centro da cidade com 517. Fazendo um comparativo, é claro que não dá para falar qual que é pior e qual que é melhor, mas se a gente pegar a Zona Oeste em termos de população, é interessante isso, hein, gente? A Zona Oeste, em termos de população, em termos de número ali de moradores, ela é muito menor que a Zona Sul. Mas muito menor que a Zona Sul. E que a Zona Leste, então, nem se fala. E o número da Zona Oeste é praticamente o mesmo da Zona Sul da cidade. É interessante fazer uma análise sobre isso. E a Zona Leste tem praticamente o dobro de casos confirmados aqui em Poços de Caldas. Você sabia que é possível gastar pouco e ter uma boa opção em saúde e bem-estar? O cartão Amigos da Saúde é um cartão de benefícios que, além de ter seguro de vida já incluso e auxílio funeral no valor de R$4.000, ele dá acesso aos melhores profissionais da saúde em consultas e exames. Tem descontos em autoescolas, farmácias e cursos. E o melhor, com planos a partir de R$ 29,90. Lá você concorre mensalmente a R$5.000. Gostou? Então adquira o seu cartão Amigos da Saúde, entre em contato no 998913324 ou acesse cartãoamigosdasaúde.com.br e saiba mais. É um clube de benefícios para você se esbanjar e com muita promoção. O governo de Minas recebeu ontem mais um lote com aproximadamente 600 mil seringas e agulhas. Essas serão utilizadas para vacinação contra a Covid-19 no estado. O carregamento faz parte das 50 milhões de unidades que foram adquiridas de forma antecipada pelo governo mineiro, seguindo o plano estadual para vacinação contra a doença. Deste total, 20 milhões já chegaram à Central Estadual de Rede de Frio da Secretaria de Estado de Saúde, que fica em Belo Horizonte. E a distribuição, a informação é que ela já começou para os municípios, viu, gente? Os municípios já estão recebendo. O material será encaminhado às cidades por meio das superintendências regionais de saúde. A nossa aqui, no caso, a nossa superintendência é Pouso Alegre.
Com a elaboração do plano de contingenciamento, ainda em setembro do ano passado, o governo de Minas se organizou e se estruturou antecipadamente para garantir mais agilidade na aplicação das vacinas na população mineira, assim que o governo federal iniciar a distribuição dos imunizantes. Além das 50 milhões de seringas e agulhas, também foram adquiridas 617 câmaras refrigeradas, para o armazenamento das vacinas. Cada vacina tem que ser armazenada de uma forma, né? Então, nesse caso aí, Minas Gerais deu um show nos outros estados. Você vê que São Paulo está tentando comprar, Rio de Janeiro está passando por um perrengue danado, mas Minas, o Zema já havia adiantado isso, né? E é importante ter essa visão também, poder comprar lá na frente. Ele viu que poderia faltar e agora o preço também dessas seringas, né, foi lá para cima. O mês de janeiro é tradicionalmente marcado pela cultura do recomeço, da renovação. Após as festas de final de ano, em que nasce em todos a esperança do recomeço, todos são convidados a repensar as vidas, fazer um balanço das ações. E janeiro é um mês importante, né? Seria uma página em branco, onde você pode reescrever uma nova história? Se depender das nossas ações, acho que sim, né, gente? Com isso, o objetivo principal do Janeiro Branco é chamar a atenção de todo mundo para o tema da saúde mental na vida das pessoas. Começamos aí, né, as cores. Janeiro Branco, a Letícia Fagundes está chegando aqui no plantão. Boa noite. O Janeiro Branco é o mês de cuidados com a saúde mental. A data foi escolhida porque é nesta época do ano que as pessoas estão mais focadas em resoluções e metas para o ano. Nós, os seres humanos, somos responsáveis pelo seu bem-estar. É desenvolver em si capacidade de resoluções dos problemas do dia a dia, enfrentar essa adversidade do dia a dia. E o mês de janeiro, a proposta do Janeiro Branco é essa. É um papel branco, uma folha branca. Nós vamos traçar o quê? Projeto de vida daquele ano. E a saúde mental deve ser o primeiro plano nosso, o bem-estar próprio. A Raquel tem depressão e descobriu que precisava de ajuda em dezembro de 2019. Os primeiros sintomas vieram com a crise de ansiedade e pânico. Foi quando começou a me dar a crise de ansiedade, que formigamento nas mãos, nos braços, nas pernas, no rosto, formigamento no corpo inteiro, né? Muita palpitação, coração acelerado, né? Então aí eu já não estava conseguindo mais, eu já não queria mais sair de casa, eu queria só ficar deitada, queria só ficar no quarto, no escuro, já tinha dificuldade para tudo, não achava nada mais engraçado, não tinha beleza mais em nada, tudo era triste. Foi aonde eu falei, não, eu tenho que procurar. Como era final de ano, né? Todo mundo parado. Foi quando eu marquei para 9 de janeiro a minha primeira consulta com o psiquiatra. E é onde comecei a fazer o tratamento e faço até hoje. Não é uma coisa assim que você vai no psiquiatra, já começa a tomar o remédio e pronto, acabou. Não, leva muito tempo. Faz um ano já que eu estou em tratamento e não é fácil, não é uma cura de uma hora para outra. O psicólogo do CAPS Girassol destaca a importância das pessoas se preocuparem com a saúde mental, principalmente nesse tempo que estamos vivendo, com pressão e desafios. O principal objetivo é realmente levar as pessoas, levar as instituições, as empresas a pensarem mais, a valorizar mais a saúde mental, as emoções das pessoas, a trabalhar isso em prol do quê? De uma vivência melhor da humanidade. A partir do momento em que a pessoa não se sente bem para a resolução dos problemas, é o momento que ela precisa procurar por ajuda. A partir do momento que ela não se sente bem, não se sente capaz de resolver as suas dificuldades, dar soluções para as suas dificuldades. Esse é o momento ideal, procurar ajuda, ter um olhar diferente de um profissional da saúde. O tratamento da saúde mental é contínuo e é fundamental a participação da família, além dos profissionais da área de saúde. Com muita ajuda dos familiares, né, do psicólogo, que eu faço tratamento com psicólogo também, sempre acompanhando, todo mês vou no
no psiquiatra e aonde vai, né, que hoje eu sinto melhor, mas não é nada fácil, não é frescura. Muita gente acha que é frescura, ah, imagina, isso é frescura, é só você sair, dançar, que tá tudo bem. Não é, é uma coisa muito difícil, a gente tem que ter muita ajuda dos familiares, do profissional da saúde. Uma matéria interessante, bela pauta, hein, pessoal do jornalismo, parabéns pela pauta, Janeiro Branco, cuidados com a saúde mental. Nossa entrevistada, ela, acho que ela resumiu ali o que muitos brasileiros passam, né, que é a depressão, que é a ansiedade, e ela falou muito bem, né, muitas pessoas às vezes, mas o que você tem é frescura, né, o que você tem nesse momento é frescura, e não é, com a saúde mental a gente não brinca. Tem muita gente passando por muitas dificuldades com essa pandemia. Muitas pessoas não souberam lidar com a situação. Foi muito difícil lidar com a situação. Outras perderam entes queridos. Outras pessoas perderam o emprego. Até mesmo, às vezes, perderam, né, até pessoas da família. Quantas pessoas, né, acabaram tendo que mudar de cidade devido a essa dificuldade financeira, por exemplo. E o tratamento com o profissional da área é extremamente importante. As políticas públicas aqui em Poços de Caldas, elas são referências. Nós temos aqui o CAPS Girassol, que funciona muito bem. Já falamos com vários integrantes do CAPS. São grandes profissionais, são pessoas do bem, que estão ali engajadas, né? E você não tem que ter medo de procurar nesse negócio. Ah, mas psiquiatra... Eu vou no psiquiatra. Senão eu piro o cabeção se eu não for no psiquiatra. De tão ansioso que eu sou. Eu vou, faço terapia também, né? Mandar um beijo pra Carol, minha psicóloga. E hoje em dia a gente tem que ter, porque a pressão é muito grande, a pressão no trabalho é muito grande, a pressão fora do trabalho é muito grande, a pressão no dia a dia é muito grande, a gente é muito cobrado. E o ser humano por si só, ele se cobra muito. Eu tenho isso, eu me cobro muito, eu me questiono muito. E aí chega aquele momento que a gente tem que se autoconhecer. E se você não tem esse autoconhecimento, se a gente não tem esse discernimento de buscar ajuda, sozinho é muito difícil você chegar. Às vezes com uma ação medicamentosa, às vezes só com a terapia, né? Cada um acaba respondendo de um jeito. Só sei que não é brinquedo. Ansiedade, depressão, não é frescura. Não trate uma pessoa que está ao seu lado dessa forma, porque você não sabe o que ela está passando. Ó, vou falar da Oral Sim Implantes, hein? Tem recado especial para você. Vem para a Oral Sim na Correia Neto 430, 2021. Vai ser tudo de bom e com um sorrisão melhor ainda. Aqui em Poços de Caldas você liga 3114-0300. Isso mesmo, ligue no 3114-0300 e fale com a equipe Oral Sim. Você vai realizar o tão sonhado implante dentário. Fale em nome aqui do Paulo Marcelo, porque tem condição diferenciada para você. 3114-0300, Oral Sim, unidade em Poços de Caldas, Pouso Alegre, Varginha e em breve em Passos também. As primeiras mensagens chegando aqui no plantão, a Délia Freitas dando aquele boa noite, ela não pede o plantão. Oi Délia, bem-vinda minha amiga. Antônia do São José, bando boa noite Paulinho. Coraçãozinho para a senhora. A Sueli Luciano dando aquele boa noite também. Ela e todos da Chácara Alvorada acompanhando o plantão. É só o primeiro intervalo, daqui a pouco a gente se fala. Até já. Voltamos, eu tô com o copo na mão, ó. Tomando uma aguinha, Marcelão. Tem que tomar água, porque senão a garganta não aguenta. Hoje o dia foi corrido, viu, gente? Falar uma coisa, e com a água tudo vai melhor, não é isso? Tem que hidratar o corpício. Deixa eu mandar um abraço lá para Dona Vera, para Júlia, para o seu Ademar, para a equipe da Rede de Limpa, que é especializada em produtos de limpeza, com mais de 35 lojas em todo o Brasil. Aqui em Poços de Caldas tem uma unidade na zona leste da cidade, ali no bairro José Carlos. Gente, produtos de fabricação própria, a Rede de Limpa tem. Tem a parte de baldes, vassouras, rodos, aquele lixinho. Tudo isso você encontra. Setor de plásticos, eu adoro, viu, nesses lugares. Eu fico lá perdidaço, lá querendo comprar tudo. Olha aí, ó, tem produtos da Rede de Limpa para você aqui em Poços de Caldas. Newton Delgado, 53, próxima à escola Francisco Escobar. Faça como a Mari, vai para lá e compre também, economize de verdade. Ou então chame no WhatsApp, 3721-8124. É Rede de Limpa, é parceira aqui do plantão. E três árvores com risco de queda serão retiradas amanhã
de frente à prefeitura. É, gente, de frente à Casa Amarela, é isso? Isso, deixa eu... Ah, não brinca, gente, mas essas árvores são lindas. Mas olha a situação. Que isso, hein? Não sabia que estava nessa situação. Os técnicos da Secretaria de Serviços Públicos e da Defesa Civil, dentro daquele programa que faz o monitoramento das árvores na cidade, constataram a necessidade de remover as três árvores. Qual que é a espécie dela? Alfeneiro. Essa aí é a Francisco Salles, a nossa avenida dos... ex-avenida do samba, de frente à prefeitura. As árvores apresentaram condições fitossanitárias não satisfatórias. Adorei o linguajar técnico. Agora, quando eu ver uma árvore, eu vou chegar e vou falar assim, ó, olha, eu acho que essa árvore está apresentando uma condição não satisfatória. Fitossanitária não satisfatória. É? Lá em Campestre, a gente fala que isso aí tá, é uma árvore do pau oco, que vai cair a qualquer momento, que o cupim comeu o pé dela. Olha lá pra você ver, olha que coisa. É, tá perigoso cair mesmo, né? Bom, ela tem risco de queda, de fato. Desta forma, gente, será feita a substituição desses, né, indivíduos arbóreos. Olha, praticamente um linguajar policial, né? Olha só, indivíduo arbóreo. Mas é muito chique isso. Nós vamos chegar amanhã, eu fico imaginando os técnicos chegando amanhã, olha por favor, nós vamos, com licença, vamos impedir aqui a rua, porque nós vamos substituir esse indivíduo arbóreo do local, nós vamos retirar esse indivíduo arbóreo do local, por obséquio, senhor indivíduo arbóreo, queira se retirar aqui do local. E, claro, vamos colocar ali uma espécie, gente, eu adorei o linguajar técnico, né? Vamos colocar uma árvore adequada, né, que já consta no projeto de revitalização. O trabalho para a remoção das três árvores será feito às 7:30 da noite. Né, das 7:30 da manhã até 1:00 da tarde, não é isso? É cedinho, Paulo Marcelo. Onde você tá com a cabeça? Eita, meu Deus do céu. O que será que eu fiz à tarde hoje para ficar desse jeito? Tô para lá de Bagdá. Meu fuso horário tá para lá de Bagdá. Né? Tá lá em Dubai. Então, gente, só para a gente reforçar. Não haverá interdição do tráfego ali, tá? Em alguns momentos poderá haver lentidão no trânsito. Eu, se eu fosse você, eu não passava por ali, não. Porque Francisco Salles, né? Ainda mais com esse indivíduo arbóreo aí, que a gente não sabe o que ele pode fazer, né? Chega lá assim, lá, senhor indivíduo arbóreo, por favor, você não atrapalha o trânsito, não? Seu indivíduo arbóreo, gostei. Um abraço ao seu indivíduo arbóreo, tudo de bom, hein? Ai, meu Deus do céu, cadê o Paulinho? Pipoca o Paulinho pra mim. Coloca o WhatsApp do plantão, 999-27-3591. Adorei o indivíduo arbóreo. Gente, um motorista perdeu o controle direcional do veículo que ele dirigia em Caldas hoje pela manhã. Segundo informações de populares, o motorista teria batido no portão da residência. Bateu no portão, você tá sendo educado demais. Olha lá que jeito que ficou o carro, gente. Bateu no portão. Você tá maluco, esse carro é o carro Transformers em pessoa. Olha lá, que tamanho de capote, hein? A polícia militar foi acionada e, como você vê na imagem, né, registraram a ocorrência. O veículo foi removido. É perto da casa do Gilson, gente? O Gilson tá bem? Meu amigo Gilson Guilando, lá em Caldas? Gente do céu, olha só, bateu no portão. Tá sendo educado demais, ele arrancou o portão, né, e o carro ficou com as patinhas pra cima. Bom, o carro foi encaminhado ao pátio do Detran, até por não ter condições de rodar, né? Você quer começar o ano novo com o pé direito? Para começar com tranquilidade, deixe a sua saúde em dia. Faça um check-up completo com os melhores profissionais na Clínica São Camilo. Todo conforto e segurança. Você faz pelo 3064-9272 ou no WhatsApp da Clínica São Camilo, que é o 99748-2127. Ali você agenda a consulta e depois é partir pro abraço, não é isso? Cuidar da saúde com o Dr. Aureliano e toda a equipe é sempre tudo de bom. Clínica São Camilo, mais uma grande parceira aqui do plantão. Muito obrigado, Dr. Aureliano e toda a equipe pela parceria de sempre. Vocês são demais da conta. Clínica São Camilo fica na Zona Sul, na Jaçanãs dos Santos. E com detalhe, hein? Total acessibilidade, tem elevador na clínica, o pessoal lá manda bem demais da conta. Valeu, Aureliano, tamo juntos. A Polícia Civil de Minas Gerais iniciou o processo para a coleta de material genético de condenados, visando a formação de um banco de dados para o auxílio em investigações criminais. O primeiro passo foi o treinamento de pessoal, foi ontem, inclusive. Esse treinamento foi conduzido pelas peritas do posto de perícia integrada em Pouso Alegre.
foi a Karina Oliveira Dumont, Angélica Silva Pereira e a Érica Mofete Martins. Participaram do curso servidores da área de saúde e também agentes penitenciários do presídio de Pouso Alegre. Na ocasião, as peritas orientaram a forma correta de coletar a amostra de DNA realizada por meio da cavidade oral. Ao todo, 120 condenados por crimes contra a pessoa foram selecionados para essa primeira fase do projeto. O governo de Minas Gerais prorrogou para 31 de março deste ano o vencimento do imposto sobre a propriedade de veículos automotores, o IPVA. Isso para servidores públicos que não receberam integralmente até o último dia 31 de dezembro o 13º salário relativo ao exercício de 2020. A medida foi publicada em decreto no Diário Oficial e se aplica ao servidor público, militar ou civil, ativo ou inativo, da administração direta, além de autarquias e fundações do Poder Executivo. Também é válido para pensionista especial, pensionista do Instituto de Previdência dos Servidores do Estado de Minas Gerais ou do Instituto de Previdência dos Servidores Militares do Estado. Vai ajudar a turma aí, né? Já dá um fôlego aí nesse começo de ano, tem um monte de conta para pagar. Hoje nós falamos sobre isso na edição do Em Debate, lá no Plantão da Tarde. Foi um bate-papo muito bacana com o Lucas Sucena e o professor Vinícius Generoso. Equipes da Secretaria de Obras seguem realizando os trabalhos de triturar e reaproveitar o asfalto que está sendo retirado da obra executada pelo governo do estado lá na rodovia do contorno. As vias públicas do bairro Morada dos Pássaros finalmente, né, estão recebendo melhorias. Por lá, cerca de 7 quilômetros vão ser cascalhados. A iniciativa do reaproveitamento ajuda o motorista e também os moradores do local que deixam de conviver com tanta poeira. Eu sei que esse pessoal passa um perrengue danado aí, né, Letícia? Passou por lá e conta tudo aqui no plantão. Após muitas reivindicações dos moradores, finalmente parte da estrada, cerca de 7 quilômetros, estão sendo cascalhados no bairro Morada dos Pássaros, na zona leste de Poços de Caldas. É uma situação já que vem se arrastando de longa data, tá? E agora finalmente a gente vai estar conseguindo fazer as melhorias aqui. Uma vez que a gente vai estar cascalhando toda a malha aqui existente e além de alguns pontos também fazendo a captação de água fluvial, tentando melhorar aqui um fluxo de água que é bastante grande. A gente acredita que vai dar em torno aproximado aí de mais de 7 quilômetros de melhorias aqui na Morada dos Pássaros. Além da estrada que está sendo cascalhada, o bairro vai receber melhorias no manilhamento de captação de água fluvial. É uma fresa do asfalto que está saindo da rodovia do contorno, o qual a gente foi contemplado para utilizar nas estradas tanto vicinais quanto nas estradas rurais. A estrada em dias de chuva trazia muitos transtornos para os moradores, inclusive dificuldade até mesmo para o transporte público passar no local. Então, são inúmeros os transtornos, né? É a dificuldade para acessar o bairro, que é o principal transtorno. É, quando chove muito, é muita lama, muito barro, né? É o ônibus a circular encrava, né? Então, traz uma dificuldade muito grande para a gente. Todo o asfalto usado nas estradas do bairro está sendo reaproveitado das obras que acontecem na rodovia do contorno. Ele é triturado e espalhado. A gente está procurando aí armazenar uma boa quantidade para ser distribuído em outros pontos e ao mesmo tempo já fazendo o trabalho de recuperação das estradas. O Felipe, que é morador do bairro, destaca a importância da melhoria na estrada do bairro após muita luta dos moradores. Graças a Deus, assim, muita luta, né? Os moradores em cima, batendo em cima, chamando aí a imprensa, várias vezes vocês mesmos têm acompanhado, né? E graças a Deus agora está sendo um trabalho bom, está ficando muito bom, vai ajudar muito, vai amenizar bastante. É um paliativo, assim, de ótima qualidade, então de parabéns mesmo. Com imagens de Márcio Pinto, Letícia Fagundes para o Plantão. Ó, tá bacana demais. Né? E é legal o município fazer essa parceria, não sei de que forma isso aconteceu, mas o estado ceder esse asfalto triturado para o município é de grande valia e vai resolver um problema de muitos anos. Então quero parabenizar aqui a administração. Eu sei que tem gente que xingou demais, mandou mensagem, falou, mas fazer um negócio mal feito desse. Ô, gente, é o que tem para o momento.
Vou falar aqui. Eu tô aqui no plantão, vai fazer 6 anos agora, dia 23. Em 6 anos, nós cansamos de fazer matéria lá. Cansamos de fazer matéria lá e nunca ninguém fez nada. Nem no primeiro ano de governo o prefeito conseguiu realizar nada lá. E certamente se não recebessem essa doação do Estado, não fariam. Porque ali é uma região que tem pouca população. Felizmente tem isso, né, na política, né? Ah, a região é pequena, não dá voto. As pessoas pensam assim, gente. Essa é a mais pura verdade. E que bom que estão fazendo. Então, parabéns ao prefeito Sérgio Azevedo, parabéns ao José Damião, que esteve aqui e contou pra gente naquela edição do Plantão da Tarde. Mandar um abraço pro Marcílio, que tá acompanhando a gente aqui. Grande Marcílio, um abraço pra você. Muito obrigado, viu, gente, pelo carinho com a gente. Tem muita gente mandando mensagem agora. Sim, meu celular tava com problema. Eu derrubei meu celular agora mesmo. E estão falando tudo. Boa noite, Paulinho. Não gostei da sua gravata hoje. Está muito sério. Gosto das suas gravatas coloridas. Mas então, Patrícia, eu coloco gravata colorida, o povo fica mostrando lanterna para mim ali dentro do switcher. Outros mandam mensagem. Eu prefiro essa coisa, porque eu sou uma pessoa muito séria. Eu sou uma pessoa muito séria. Então, eu acho que eu fico melhor assim também, tá? Nós estamos, gente, olha só. Nós estamos no... Nós estamos no Facebook, nós estamos no YouTube, pessoal. Dá uma conferida aí pra mim, que estão mandando. Não estamos no YouTube, não estamos, mas estamos no Facebook. É que o pessoal está perguntando aqui. Então, nós estamos no Facebook. A transmissão nossa hoje, ela está acontecendo só no Facebook. Estou confirmando aqui com o nosso Twitter. O Renato Sanches, boa noite, mata formiga. Eu achei que era um mata formiga, mas era um paieiro. Mas mata do mesmo jeito, porque cigarro mata mesmo, né? Veneno de formiga e cigarro é quase a mesma coisa. Faz um mal danado. A diferença é que o cigarro demora mais para matar do que o veneno de formiga, né? É mais ou menos isso mesmo. Quem tá aqui comigo, hein? Um abraço para vocês. Eu não sei quem que mandou mensagem aqui ficando bravo comigo, falando do... estão falando aqui do Cascalho, ó. Paulo Marcelo. Infelizmente, esse serviço não vai ficar bom. Ô, gente, eu, sinceramente, ô Meire, eu tô elogiando porque nunca fizeram nada naquela região. Nunca olharam com carinho para aquela região. Mas nunca olharam mesmo. E quantas críticas eu fiz aqui no programa? Já discuti aqui com o secretário e outras administrações por causa daquele local lá. Eu acho que eu cheguei a comentar ontem. Tem lugar lá que o transporte público não passa. Por causa de buraco. Né? Aí fica difícil. Agora, estão fazendo, se vai ficar bom, se vai ficar ruim, vamos esperar. Tem que ver a chuva agora também, se vai dar uma trégua, né? Se vai permitir depois que eles continuem esse trabalho. Mas vai ficar melhor do que estava. Isso aí vai ficar assim, com certeza, né? Vamos lá mandar mais abraço. Aqui é qualidade, ótimos preços em gás de cozinha, em galões de água. A Terra Gás é revendedor autorizado da Super Gás Brás. É a sua melhor opção, pois além de ótimos preços, tem entrega rápida em toda a cidade. A Terra Gás nunca te deixa na mão, porque está aberta de segunda a sábado, das 7 da manhã às 8 da noite. Domingos e feriados, das 7 da manhã às 2 da tarde. A Terra Gás leva até você produtos de qualidade. Sou fã da Terra Gás. Lá você paga no aplicativo Caixa Tem, paga no cartão de crédito e muito mais. Um abraço para a equipe Terra Gás, sou fã de vocês. Muito obrigado pelo carinho aqui com o plantão. 3712-8909, 999-22-3616. Equipe Terra Gás, na Remígio Présia, aqui na Zona Leste. Renato Sanches, meu irmão, tá na escuta aí, hein? Tá acompanhando o plantão. Um abraço para você. A Débora tá no Itamaraty, dando boa noite. O Paulo Felício no Vila Nova, boa noite, Xará, de plantão, hein? A Patrícia chamando o Paulinho, um beijo no teu coração e a gente se fala daqui a pouco, até já. Rapidinho de volta, hein? A Carla Janaína tá de plantão com a gente, um beijo pra você, pro maridão, pra família toda, pras meninas aí, pras crianças, um abraço. A Sônia Maria tá de plantão também, um beijo no teu coração, minha amiga Sônia Maria, muito obrigado pelo carinho, tá? Gente, a Ótica Contato tem tradição, hein? 21 anos, sempre inovando e trazendo para você promoções imperdíveis dos melhores produtos e marcas. O atendimento é para lá especial, vai aparecer um QR Code na tela. Sabe o que você faz? Pega o celular, aponta para o QR Code e pode, olha aí, ó, agendar com segurança a sua visita ali na Francisco Salles 256. Aí ficou fácil, né? Ótica Contato, um abraço para as meninas e muito obrigado pelo carinho.
Francisco Salles 256, o telefone e o WhatsApp 3721-5043. Uma estudante da escola Dona Rita Amélia de Carvalho, ginásio, em Santa Rita de Caldas, foi destaque nas atividades do Programa Educacional de Resistência às Drogas e Violência. Bom, fica mais fácil falar o PROED, né? O PROED que é desenvolvido nas unidades de ensino pela Polícia Militar. A aluna Camille, é Camille, é isso? Deve ser Camille, eu imagino que é Camille, né? Vou falar Camille Lopes, ela recebeu nessa semana o Diploma Destaque de 2020. O PROERD consiste em uma ação conjunta entre a Polícia Militar, tem ali um policial devidamente capacitado, além de professores, especialistas, estudantes, pais e a comunidade. A ideia é prevenir e reduzir o uso indevido de drogas e a violência entre os estudantes. E o PROED é uma coisa que funciona muito bem, né? Por onde passa, né? Traz aí boas coisas para a comunidade. Parabéns aí aos militares, parabéns à aluna também, né? Que foi o destaque. Ainda em Santa Rita de Caldas, a prefeitura acabou restabelecendo o telefone celular da Polícia Militar junto à prestadora de serviço na cidade. Segundo a Polícia Militar, vejam só o que aconteceu. A população local, além de acionar os militares via 190, vão poder ligar diretamente no celular da viatura. Então você que é de Santa Rita de Caldas, essa cidade linda e abençoada, anota aí 99904-8408. Vai ficar ligando, se for WhatsApp, não ficar mandando aqueles negocinhos não, né? Boa noite, bom dia com as florzinhas, né? Boa noite, mandando indivíduos arbóreos lá, né? Porque tem gente que manda bom dia com árvore, né? Então não façam isso, é só pra coisa urgente. 99904-8408. Você já pensou em gerar a sua própria energia e deixar de pagar conta de luz? Já parou para pensar também quais os benefícios para os usuários e também para o meio ambiente? A Incel, com grande experiência no setor de energia, pode e vai te ajudar a entender melhor sobre esse assunto. Além de reduzir a conta de energia da sua casa ou empresa em mais de 90%, a energia solar valoriza o seu imóvel. Ela tem baixa manutenção, além de contribuir para a preservação do meio ambiente. Fale com o Marcelo, fale com a equipe Incel e tire todas as dúvidas. É só pedir um orçamento no WhatsApp 999-252-0666 ou no site incelmateriais.com.br. A Incel fica na Avenida João Pinheiro 426, aqui em Poços de Caldas. Incel, ajudando você a cuidar do meio ambiente. Vamos lá para o bairro Santa Augusta agora. Moradores daquela região estão indignados com algumas pessoas. O que elas têm feito? Jogado lixo e entulhos em um barranco ao lado do escadão. Sabe o escadão lá do bairro, gente? Olha aí. Vocês estão educados também, né? Aquilo ali tem tanto mato que nem o Ibama vai deixar cortar mais. Olha lá que tamanho que está o matagal, gente, no meio do lixo. Bom, lembrando que você que é morador da região pode denunciar quem estiver jogando lixo, tá? Nesses locais. É só acessar a ouvidoria digital pelo site da prefeitura ou pelo aplicativo EUV. Tem também o telefone da Secretaria de Serviços Públicos, 3697-2070, e na região sul, 3697-2319. A secretaria também fornece o cronograma do catatreco, já cansei de falar aqui, né, do catatreco. É um destrava-línguas, catatreco, que funciona bem demais aqui na cidade. Lá no Country Club agora, vamos para a Zona Oeste. Eu estou girando a cidade agora, tem morador reclamando do Mato Alto em um terreno na rua Carlos Maran, rua conhecida ali do Country Club. Olha só, tem muito mato realmente, hein? Tem muito mato realmente. A Secretaria de Serviços Públicos está realizando um mutirão de limpeza na Zona Sul e essa região já está no cronograma da secretaria, né? São todas as regiões, chove, o mato cresce, né? O mato cresce com chuva ou sem chuva, mas dá um trabalhão danado porque não tem tanto servidor assim para poder dar conta de tantos terrenos aqui na cidade, não é isso, gente? Olha lá, o pé de mamona foi pro chão ali, já deram uma roçada lá no pé de mamona. Agora tem animalzinho desaparecido no plantão, gira a vinheta aí, tropa de elite. É,
tem um cãozinho desaparecido, eu recebi hoje essa mensagem, é o Freud, ele tá desaparecido desde o dia 23 de dezembro do ano passado, olha só que lindo ele é. Os tutores estão desesperados, né? O Freud tem 7 anos. Tem 7 anos e, segundo a Maíra, o Freud é dócil, ele é medroso, tem medo de fogos, né, gente? Então, certamente aí no ano novo ele deve ter passado maus bocados. O Freud fugiu de uma casa na rua Anselmo Fregonese, no Santa Rosália, lá na Zona Leste. No momento em que o dono da casa foi receber uma encomenda, isso por volta das 10 horas da manhã, o safadinho, olha aí, tem vídeo dele, ele fugiu e depois não foi mais visto. Adora dar uma voltinha, ele lindão, olha, tava bem cuidado, né? Tomara que esteja ainda. Então, se você viu o Freud por aí, de repente você até acolheu o Freud na sua casa, fala com a Maíra no 98804-2259. Vou repetir, 98804-2259. Agora vai aparecer um gatinho aí na tela, quer ver? Isso aí, não, isso é um cachorro, né? É um cachorrão lindo. É o Freud. Ah, é o gato aí, ó. Esse aí tem um nome imponente, é o Apolo. Olha só, o Apolo, ele também tá desaparecido desde o dia 31 de dezembro. Saiu pro Réveillon, na virada do ano, voltou. Até hoje, né, segundo os donos, o Apolo não costumava sair de casa, deve ter se assustado também com os barulhos dos fogos e aí fugiu. O Apolo é do Jardim Centenário. Quer falar com o dono dele? De repente você viu ele por aí? Informações no 99-159-4804. Vou repetir, 99-159-4804. Em meio a uma pandemia, a expectativa da chegada de vacinas, o ano de 2021 terá 3 feriados prolongados nacionais, isso sem considerar os feriados estaduais e municipais. Tem ainda os festejos, como Carnaval, Corpus Christi, que são pontos facultativos e não feriados em diversas cidades. Entre os feriados nacionais, 3 deles são prolongados, ou seja, eles caem uma segunda ou uma sexta-feira. Por isso, eles são emendados com o fim de semana. Em Poços de Caldas, os feriados municipais, no dia 13 de maio, dia de São Benedito, né? É um feriado prolongado aqui para nós, Poços Caldenses. Todo ano a turma adora esse feriadão. Nossa equipe fez uma matéria, o Galo tá chegando no plantão. Boa noite. 2021 terá menos feriados do que 2020. Mesmo assim, esses recessos são de suma importância para a economia local. Tanto no aspecto do turismo, movimentando pessoas que vêm aproveitar o município, que é turístico, quanto também para o comércio, a indústria também, que sofre um pouco com este momento. Mas a economia realmente tem esses reflexos a partir de cada alteração no próprio calendário. Embora seja um ano com menos feriados que teve em 2020, a gente ainda mantém a característica atípica, né? Porque a gente não voltou à atividade, isso, atividade plena, econômico. Isso a gente vai voltar só com a questão das vacinas, da imunização. Embora seja Poços de Caldas seja uma cidade onde o turismo ele é bem aflorado, então especificamente para a gente os feriados economicamente ele acaba ativando a cidade, a gente ainda vai sentir os reflexos de não ter essa atividade econômica plena. O setor turístico realmente ainda com incertezas para 2021, pensa sim nesses feriados, épocas onde os turistas, os hóspedes, chegam com maior frequência. Os feriados são os períodos, né, do qual a gente consegue ter uma taxa de ocupação maior. Então, com certeza, os feriados é muito importante para nós nesse ano de retomada do turismo. Temos os nossos protocolos de segurança, né, no nosso hotel e está à disposição dos nossos clientes. E a própria equipe também, né, já está treinada, já vem praticando esses protocolos há muito tempo. Então, são ambientes seguros, né, de receber. Eu acredito que o grande problema, né, são as aglomerações sem segurança. Né, isso já é muito claro. Então, a gente podendo evitar, né, o contato sem as medidas de segurança, aglomerações, eu acredito que, considerando que a vacina também está chegando, as expectativas são muito positivas para esse ano de 2021 e o nosso setor de turismo tão impactado precisa, né? Nós precisamos muito trabalhar esse ano de 2021, que os prejuízos de 2020 foram fora de série, né? Segundo o presidente do Conselho de Turismo em nossa Poços de Caldas, o principal fator é a conscientização
alimentação para as pessoas que chegam e todo o preparativo também àquelas que recebem. Nós vamos completar um ano de pandemia, então acredito que já tenha sido tempo suficiente para as pessoas entenderem que é um problema sério, mas que a vida não pode parar, né? Eu acredito que não há problema em viajar, em se hospedar, em ir num restaurante, em fazer compras, se todas as medidas de segurança elas forem continuadas, né? Então eu acredito que precisamos continuar, né, e sermos cautelosos, mas não é motivo para pânico e sim para precaução, né? Obviamente, como já citado, é bastante relativo o aspecto da comemoração de feriados ou não. Alguns setores são privilegiados, outros nem tanto. O feriado ele acaba sendo benéfico para alguns setores, principalmente o turismo, mas alguns outros setores como indústria e tal, ele acaba tendo um impacto muito grande na atividade econômica. Tendo em vista que o Brasil tem uma carga tributária muito grande, e isso não escolhe os dias úteis, né? O tributo vem, então se você acaba sem produzir uma quantidade de dias, a conta chega mais forte. Fato é que a palavra para 2021 ainda é instabilidade. A incerteza do mercado econômico como um todo faz com que todos aqueles que pretendem investir tenham uma cautela, tenham um certo cuidado. A gente ainda mantém o cenário de instabilidade e de incerteza de 2020. É lógico que não com aquele pânico que foi em 2020, porque era tudo muito novo, porém ainda com as incertezas da imunização, com a incerteza dos reflexos nessa retomada econômica plena que ainda a gente vai ter um 2021 bem atípico ainda. A gente está na expectativa de ver o que pode acontecer, né? A vacinação, acho que ela vai ditar muito o ritmo de 2020, mas a expectativa é grande para que as coisas aconteçam, né, pessoal? Tá pensando em se mudar? É só ligar para Mudanças Novo Lar, empresa especializada em mudança residencial local para todo o Brasil. A equipe de funcionários da Mudanças Luizinho é especializada em realizar a sua mudança, se responsabilizando por todo o processo. Eles desmontam, embalam e montam seus móveis com total segurança. Você não precisa se preocupar com nada. Todos os materiais e suprimentos necessários para a embalagem, né, dos seus bens são fornecidos pela equipe da Mudanças Novo Lar. O pessoal lá manda bem, eu conheço, sou cliente, sei do que estou falando. Ó, garantia. Lá tem guarda-móveis também, você que está reformando sua casa. 30 anos de tradição oferecendo tranquilidade e praticidade na hora de fazer a sua mudança. Agende o seu orçamento com o Lizinho, a Rosa ou a Flaviana. No 3714-1138, no WhatsApp 98842-1138. Você pode também ligar no 0800-035-1138, Mudanças Novo Lar, mais uma grande parceira do plantão. Mandar um beijo para Tereza, acompanhando o Plantão 47. Ela tá lá no bairro São Sebastião. Ela não perde uma edição do plantão. Tereza, beijo, obrigado. Boa noite, poderia mandar um abraço, uma boa noite para minha avó Lourdes? É o Léo? Léo, mandando um abraço para a avó Dona Lourdes. Um abraço aqui do Paulo Marcelo para a senhora e um bom 2021. Lá na Zona Sul tem a Selma também, que está de plantão. A gente volta daqui a pouco. Até já. E eu de volta, né, de plantão com você. Lembrando que tem reapresentação às 10 horas da noite. Amanhã tem Manhã Show na Band, hein? 9 da manhã, meio-dia, tem edição do Plantão da Tarde. O que tem também é volta às aulas, né? A sua aula vai voltar sim, então vai pra Artipel, porque nada como renovar os materiais e poder escolher cada item sem sair de casa. Os lançamentos 2021 já chegaram. Agora você tem a Artipel na palma da mão e o melhor, você pode retirar o pedido direto na loja com todo conforto. Garanta já todos os materiais no site da Artipel, que é o artipel.com.br, e você paga em 6 vezes. Já pensou? Dá para parcelar em 6 vezes sem juros. O Instagram da Artipel eu super indico para você. Você já seguiu lá o Instagram da Artipel? Ainda não? Então siga @artipelpapelaria. A Avenida Ubirajara de Moraes, na Zona Leste, há mais de 40 anos foi canalizada com o uso de tubulações metálicas. Muito antigo, né? E aí o que está acontecendo? Desde dezembro do ano passado, na verdade dezembro de 2019, a prefeitura vem trocando a tubulação metálica, que é mais suscetível à corrosão, por tubulações de concreto.
Elas são mais resistentes, segundo os técnicos. Na primeira etapa, concluída em julho do ano passado, foram 109 metros de novas tubulações. As redes de água e esgoto também foram recuperadas, as calçadas foram revitalizadas e todo o trecho recebeu um novo pavimento. Segundo o secretário de obras, o José Benedito Damião, este trecho que está interditado deve ser liberado parcialmente para o tráfego nos próximos dias. Ficando legal, hein? Essa obra é complexa, segundo ele, porque foi possível ter uma boa economia usando mão de obra da prefeitura e também maquinário próprio. Assim que for concluída a pavimentação nesse trecho, será realizado o mesmo trabalho no trecho seguinte. Vai ficar um bom tempo aí. Passa para mim, por favor, Mário, o celular aqui do plantão. Eu quero. Tem gente mandando mensagem. Pode passar para mim. Tem muita gente mandando mensagem. Quero agradecer você que encaminha mensagem aqui no WhatsApp do plantão. 999-27-3591. Peguei aqui. E vamos lá. Quem que mandou mensagem? Hã? A Tatiana, é isso? Tatiana, deixa eu ver se eu acho a Tatiana aqui, que até agora eu não consegui encontrar. Mas deixa eu falar essa mensagem aqui, que é o meu amigo José, que está com a gente. Boa noite, bem-vindo ao plantão. Tamo junto, Paulo. Paulo ligadinho no programa, é o meu xará, Paulo Felício. Não achei a Tatiana, não. Tenta achar para mim, Mari, e depois você me passa, então. Porque ela mandou uma mensagem falando lá daquela região onde, né, onde está sendo feita o asfalto com... Né, o asfalto triturado do DR, né, do DR. Ah, tá, aqui, ó, vamos lá. Agora sim, obrigado, Mari. O nome dela é Maria Cláudia Vieira. Paulo, tá melhorando o bairro, ela é lá da Morada dos Pássaros. Muito obrigado pela mensagem. E a gente até pediu para ela aqui que ela envie umas fotos pra gente. Ela tá falando que tá melhorando a estrada, mas ela tá contando que tem uma vala na rua Rouxinol, que está só aumentando por causa das chuvas. Ela disse que prometeram colocar manilhas, mas não colocaram. Maria Cláudia, amanhã nós vamos entrar em contato, tá, com a secretaria responsável, e eu peço que você encaminhe as fotos para a gente, até para que a gente possa acelerar também todo o processo. Está combinado? Muito obrigado pela mensagem. Vereadores e assessores parlamentares da 19ª Legislatura participaram de um curso sobre o regimento interno da Câmara de Poços. O encontro teve início hoje, no período da manhã, e será concluído amanhã, com a duração de 14 horas. O objetivo principal é analisar as normas regimentais do Legislativo, bem como a Constituição Federal, a Constituição do Estado de Minas Gerais e a Lei Orgânica do Município. O curso está sendo ministrado pelo advogado e assessor técnico do Legislativo da Câmara, o Dr. Felipe Sancho, e pelos demais servidores da Assessoria Técnica Legislativa. Alguns dos temas abordados são funções da Câmara, sessões em geral, comissões, debates e deliberações, proposições de tramitação, indicações, moções, requerimentos, substitutivos e também emendas. Pessoal aprofundando os conhecimentos, que é muito importante, né? A Fundação Hemominas pede aos doadores voluntários de sangue de todos os tipos sanguíneos, em especial os dos tipo O positivo e O negativo e A positivo. Qual o motivo, gente? O Hemocentro está precisando de vocês, doadores. Vocês podem passar lá na unidade para realizar a doação e ajudar a reverter a situação, né, atual, na queda dos estoques. Gente, e o pessoal nunca consegue estar 100%. Com a pandemia, dificultou ainda mais. Né? Tem muitos doadores registrados, né, aqui em Poços de Caldas, que deixaram de comparecer devido à pandemia. Atualmente, os estoques de sangue dos tipos positivos estão, em média, 50% abaixo do ideal, enquanto os dos tipos negativos estão 40%. Dentro disso, as quedas dos estoques dos tipos sanguíneos, O positivo e A positivo, chegam a 60% cada, e do tipo negativo a 50%. O Hemocentro de Poços de Caldas está localizado na Avenida José Remígio Prezia, 303, no Jardim dos Estados. Quem deixou de votar nas eleições municipais de 2020 tem que justificar, e o procedimento deve ser feito pelo aplicativo e-título até o dia 14 de janeiro para ausência no primeiro turno e 28 de janeiro para o segundo turno.
Segundo o Tribunal Superior Eleitoral, o TSE, caso o eleitor não tenha smartphone ou acesso à internet, o processo pode ser feito excepcionalmente em qualquer sessão eleitoral. É possível justificar a ausência em qualquer local de votação do país no dia da eleição, impostos também da Justiça Eleitoral até 60 dias após cada turno. Cada eleitor que esteja fora do país, esse aí tem um prazo de 30 dias contados da data de retorno ao Brasil. Nossa equipe fez uma matéria, você acompanha com o Luiz Felipe Galo. O eleitor que não votou nas eleições 2020 e nem se justificou tem até o dia 14 de janeiro de 2021 para apresentar a sua justificativa junto à Justiça Eleitoral. Também existe um novo prazo para as cidades que tiveram segundo turno, mas sempre importante que todos se mantenham em dia. O prazo para apresentar a justificativa, ele vem 60 dias após a eleição. Então, para o primeiro turno, no caso, vai ser o dia 14 de janeiro, e segundo turno, nos municípios em que houve, 28 de janeiro. Devido à pandemia e assim como no próprio dia do pleito eleitoral, a justificativa é feita de maneira online. A justificativa ela é feita através do site no sistema Justifica. O site www.tre-mg.jus.br ou através do aplicativo e-título, que pode ser baixado nas lojas do Google Play e Apple Store. É gratuito. E o aplicativo direciona a justificativa para o sistema. Os documentos pessoais deverão ser apresentados e também a justificativa com alguma comprovação deverá ser anexada para apreciação do juiz eleitoral. Informar o motivo da ausência às urnas e anexar algum documento que comprove esse motivo. Então, no caso de uma pessoa que não votou por motivos de saúde, anexar um atestado médico, por exemplo. Ou uma pessoa que não estava no seu domicílio eleitoral, anexar algum comprovante que estava em outro município, de hospedagem, passagem de ônibus, abastecimento em outro município, que no dia da eleição que tenha sido em um município diverso daquele que ele está inscrito como eleitor. A Aparecida de Fátima, por exemplo, quase todos os anos ela precisa fazer a justificativa. Embora ela vote em Poços de Caldas, aos fins de semana ela precisa viajar. E afirma que nesse ano facilitou bastante, podendo desenvolver a justificativa de forma virtual. Já tem alguns anos que eu justifico o meu voto, porque eu voto aqui em Poços, porém eu sou de Botelhos, então nos finais de semana eu sempre estou na casa da minha mãe. E eu indo para lá, eu prefiro ficar lá e justificar. E ainda mais esse ano, por conta da pandemia, eu preferi não sair. Então, com o título, ficou bem mais fácil, né? Embora o voto seja muito importante, mas eu prefiro justificar. Vale lembrar que aqueles que perderem o prazo podem encontrar problemas, até mesmo para a emissão de novos documentos. Ele não obtém a quitação eleitoral, então impede ele de obter passaporte, de tomar posse em concurso público. O empregado público, quem tem emprego ou função pública, pode ter não receber os seus vencimentos. A analista da Justiça Eleitoral reforça que durante este período, também em Poços de Caldas, os atendimentos presenciais foram suspensos, mas tudo pode ser consultado de maneira online. Em toda a Justiça Eleitoral Mineira, o atendimento presencial está suspenso. Então, o atendimento está sendo feito através dos e-mails e telefone dos cartórios eleitorais, que podem ser obtidos no site do TSE. Aí dá para fazer, inclusive, requerimento de alistamento eleitoral, transferência, revisão de dados, tudo de forma digital, sem precisar comparecer ao cartório. Quando a situação se restabelecer e a gente voltar a fazer o atendimento presencial, as pessoas que não tiverem ainda o cadastro da biometria serão convocados e que fizeram esses procedimentos de forma virtual, né, serão convocados a comparecer para coletar a biometria, foto, digitais, assinatura eletrônica.
É, isso aí trava o CPF, né? Tem que ficar atento. Ó, pra você que tá acompanhando o plantão, quero falar do saldão de ano novo da Sertanejo Eletro, que já começou. Todos os produtos que você sempre sonhou com preços lá embaixo. É hora de limpar o estoque e amanhã é dia de comprar o esfregão Mop 8 litros por R$69,90 vista. Isso mesmo, esfregão Mop 8 litros por R$69,90 vista. Tem smartphone Samsung por R$1.299,90 em 10 vezes sem juros. Saldão de ano novo da Sertanejo Eletro, essa grande parceira aqui do plantão. Pessoal, só para agradecer, quero agradecer a todos que ficaram com a gente nessa noite bacana aqui no plantão. Tá chovendo muito lá fora nesse momento, se cuidem e amanhã a gente se fala às 9 da manhã no Manhã Show da Band. Até lá!